Antigamente, videoclipe era levado a sério, era uma coisa importante, né? Agora, com as gravadoras em crise, tudo mudou, né? Pra você ver, a MTV aí tá botando qualquer bosta no ar, né? Lady Gaga não era branca? O mau gosto é a nova atitude, né? Bicho, essas cores fosforescentes aí não tinham sido proibidas porque causavam convulsão? Tem uma banda? Uma ideia na cabeça e uma câmera na mão? Mande seu clipe para o programa Amadorismo MTV. Aqui na emissora que não trata o jovem como um débil mental, embora ele mereça. Ah lá, MTV criando conteúdo de graça. Muito conveniente, né? Se o seu clipe for escolhido, a MTV se compromete a passar direto na programação. É isso, cara. Vamos fazer um videoclipe chocante e participar desse concurso. Se eu for figurinista, né? É, dizem que diretor de videoclipe é um diretor de cinema frustrado, né? Mas, porra, eu não concordo. Eu acho que é só um frustrado e ponto. Vamos ver aqui quanto a gente tem de verba, hein? Vale cerveja? Tá vencida, cara. Eu guardei isso aí de recordação desse show. Ué, que show foi esse, Rony? Não lembro. Videoclipe? É mole, é só filmar uma festa com as gostosas numa casa com piscina, pô. Tá, argentino, mas onde é que a gente vai arrumar uma casa com gostosa e piscina? Casa com piscina, a gente aluga. Gostosas. Também, porra. Tem que ser de graça, argentino. É. Então a gente pode invadir uma casa com piscina e ser mais flexível com o conceito de gostosa, né? Peraí. Isso é um convite para eu ser o produtor? Não. Olha só, por que vocês não chamam a Mariana Calçado para dirigir? Ela fez faculdade de cinema. Tadinha. Ah, não. Eu não acredito em educação formal. Não fiz faculdade de cinema. Eu acho que as pessoas têm que absorver as coisas pelos poros. Assim como as plantas. Bom, a pergunta é, vocês têm uma música de trabalho? Gosto dessa expressão. Acho que ela tem uma conotação muito comercial. É, como se música fosse trabalho. A Mariana tá pra lançar já o curta dela, né? Tá na pós-produção, não é isso? Isso. É, Mariana, sobre o que é a sua curta? Ah, é sobre tecelagem. Pô, interessantão, hein? Tá complicado, porque as velhinhas tecelãs, elas estão migrando pra uma outra forma de artesanato. Então, quer dizer assim, é quase uma arte morta. Ah, e a tecelagem morre no final do seu filme. Ai, cara, você não sabe como é difícil fazer audiovisual no Brasil, viu? Cara, não tem ninguém te obrigando. O que é tecelagem? Ó. Se a gente deixar essa Mariana Calçado fazer tudo, a gente vai ficar parecendo uma banda de apoio do Zé Cabaleiro. Olha o que eu tô falando, hein? É simples, é só a gente fazer o roteiro. Que porra é roteiro? O roteiro você escreve tudo antes, o que os atores têm que falar, tudo que eles têm que fazer, essas porra todas. É tipo um plano divino, assim, Deus que comanda... Você acha que tudo que as pessoas fazem, Deus escreveu antes? Eu acho. Deus escreveu. Eu não sou eu que tô falando. Deus. Para, Deus. Não, Deus já tá escrevendo pra parar, já. Eu achei que os atores inventavam tudo na hora. É, Rony, tem umas séries aí que fazem desse jeito aí mesmo que você falou. Então, moçada, vamos botar as ideias pra fazer amor, brainstorm. Vamos lá. Não entendi. Então, Rony, presta atenção. Minha ideia aqui, ó. Porra, o nosso clipe, pra mim, tem que ser bem, sacou? Bem clean, sacou? Com fundo branco, bem minimalista mesmo pra acompanhar nosso orçamento. Uhum. E aí eu surjo, pá, cabelo ruivo, sacou? Ventão no cabelo, assim, pá. E aí tô com um terno azul, meio azul, meio verde água, assim, terno, chego, pá. E aí, porra, uma sombra azul, sacou? Não, uma sombra roxa, entendeu? E aí, porra, eu... E a gente? Cara, sei lá, não pensei nesse detalhe ainda, mas se você quiser sugerir alguma coisa... Se liga então, ó. Minha ideia é um pouquinho parecida, só um pouquinho diferente, assim, da sua. Na minha ideia eu pareço nu, sacou? Nu. Nu, eu e a Karina, nus. Ela sabe disso? Ela vai saber. A gente tá montando num pônei unicórnio marinho em chamas. A gente não tem verba pra botar fogo nas coisas debaixo d'água, cara. Posso tacar fogo nela, eu? Então, gente, eu pensei num roteiro sobre o nosso dia-a-dia aqui na garagem, cara. Ah, podia gravar. Isso é um videoclipe, cara, não é a campanha do agasalho, não. Bicho. Como assim, bicho? Então. Ah!
Uma coisa assim... Cinema Verité. Verité. Achei muito fácil esse negócio de fazer roteiro. Não sei como tem gente que recebe pra fazer isso. Tá, Mariana, tá super vanguarda aí, mas tem como você tirar essa minha cena fazendo papel ridículo na frente da Karina? Porra, nem fudendo, minha cena favorita. A minha também. Tá, tá bom, mas vamos pelo menos ver o clipe com a música junto? Então, era sobre isso que eu queria conversar com vocês. Vocês não teriam uma outra música pra colocar no lugar? Como assim, outra música pra colocar no lugar? Uma boa, que combinasse com a força das minhas imagens. Minha música... Olha só, Mariana, quem tá contratando quem aqui? Vem cá. Quanto é que vocês estão me pagando mesmo? Aqui, diretor de videoclipe, acho que é artista. Acho que dá não ter uma indústria de cinema. Se atirou dele pelas costas. Qual a diferença? Ele estava desarmado. Nosso avião caiu na Cordilheira dos Andes. Vamos ter que apelar para o canibalismo. Vem, cara, tem mais de 200 quilos de barra de cereal aqui. Oh, vamos ter que apelar para o canibalismo. E agora, os ganhadores da promoção Videoclipe Amadorismo MTV. São as bandas Pônei Negro, Stepan Essencian em Chamas, Esquilo Empalhado, Débil Metallica e Overdose. Ganhamos, porra! Porra! Alô? Parabéns. Você já deve estar sabendo que vocês ganharam. Curtiu o conceito Puta Mundo Cão Cinema Verieté. A gente só precisa que vocês venham a São Paulo trocar uma ideia com a gente sobre a linha editorial do projeto. Vai rolar uma ajuda de custo com as passagens? Então... Quer um café? Uma água, não, né? Não, é... Pô, muito legal estar aqui, assim, MTV fez parte da minha vida, muitos DJs, assim, porra, Zeca Camargo, Astrid Fontenelle, Araci Barabanian lá. Não é do meu tempo, né? Pelo amor de Deus. Não, claro. Você é o Johnny. É, Johnny Guitar. Legal. Cadê os outros meninos da banda, Johnny? Não quiseram vir? Então... Não, tô sussa. Vamos nós aqui. Adorei a ideia de vocês. Achei genial vocês quererem trazer, assim, uma atmosfera meio caótica, né? Um cenário apocalíptico, meio Mad Max. É, a gente meio que mora nesse cenário apocalíptico, né? Nossa casa. Boa essa, meu, imagina. Então, querido, o que eu queria perguntar pra vocês é se vocês teriam uma outra música de trabalho. Eu não gosto muito dessa expressão música desculpa, de trabalho. Desculpa te contar, querido, tô num dia louco aqui hoje, saca? Mas a verdade é que a gente achou essa música fraca. Como assim fraca? Mas o vídeo, meu... O vídeo é bem bacana, tem uma linguagem ali interessante, sabe? Aliás, quem dirigiu esse vídeo, meu? Uma diretora, né? Vocês mandaram pra gente a ficha técnica? Aqui, ó. Mariana Calçado, meu? É, Calçadão. Aquela cantora? Isso, aquela cantora. What? Adoro, meu. O CD dessa mina não sai do meu carro. Coisa mais linda, veio a marginal inteira ouvindo. É. Não sabia que ela tinha talento pra direção também. Anunciando uma mudança na premiação do concurso... Entra a banda Doença de Chagas no lugar da banda Overdose, que, aliás, está banida da programação da MTV para sempre. Quê? Sério, quem precisa da MTV hoje em dia? Não, na boa, VJ, todo colorido ali, câmera maluca, esse negócio tá ultrapassado já, o Brasil não aguenta mais. Mas até que foi bacana ser banido da MTV, deu uma credibilidade rebelde pra gente, né? É lógico que eu nunca deixei o Johnny saber disso. Dani, sabe essa linha de baixo aí que você acabou de fazer? Não curti. É, né? É. Mas será que ela é pior do que fazer a gente ser banido da MTV? Antigamente as pessoas esperavam um clipe passar na TV. Que perda de tempo. Farmville, conhece? Lá, pra mim, DJ tá um degrau abaixo de ex-BBB, de comediante stand-up e do Bruno De Luca.
comigo. A MTV deixou esse episódio ser exibido? Porra. Que legal.